E aí, galera, de boa? Espero que sim. Aqui é o Tio Bob e esse é mais um vídeo de Easter Eggs WandaVision, dessa vez do quinto episódio. Então, achou algum Easter Egg? É isso aí, galera. Além de apresentar um velho conhecido dos fãs da Marvel, o quinto episódio de WandaVision em um episódio muito especial. Não, esse é o nome do episódio, tá, galera? Em um episódio muito especial. Enfim. Ele também trouxe diversos easter eggs, né? Como já é de costume da série. Então vamos nessa, mas antes, só um alerta: contém spoilers. Então, se você ainda não assistiu o quinto episódio e não está a fim de spoilers, recomendo que assista depois. Enquanto isso, pode acompanhar alguns outros vídeos que já tem aqui disponível no canal. Recados dados, vamos nessa. Então, para começar, temos abertura ao estilo sitcom. E dessa vez aqui é no estilo dos anos 80. As principais referências são os seriados Family Ties, Caras e Caretas, que foi de 1982 a 1989, com livros para colorir, e Crawling Pains, Tudo em Família, de 1985 a 1992, com fotos de elenco principal crescendo, ou seja, ali os filhos da Wanda, no, na abertura, eles vão crescendo também e tudo mais. Faísca e fumaça. Não, brincadeira, galera. Aqui é só o Faísca. Então, esse cachorrinho aí é o cachorro que o Billy e o Tommy, filhos de Wanda e do Visão, eles acabam achando ali e tal e adotam um cachorro. Então, a Agnes sugere, né, eles estão lá procurando um nome e tal, e a Agnes sugere que seja Faísca ou Spark. E isso pode ser uma referência de Visão, da história do Visão, né? Que foi escrita por Tom King, que o Visão ressuscita um cachorro e o chama de Spark, de Faísca. Wanda Maximoff tem codinome? Então, em uma reunião de ata da espada, Tyler Herod pergunta se Maximoff possui codinome, e o agente do FBI, Jimmy Woo, responde que não. Isso, galera, é um lembrete sutil que a Feiticeira Escarlate ainda não foi mencionada no MCU. Mônica Rambeau com poderes? Fudeu de vez! Pois é, depois de voltar de Westview, Mônica Rambeau precisou fazer alguns exames. E a médica informa que ela precisa fazer os scans, os exames de novo, uma vez que os resultados não foram conclusivos. Então, seria isso uma pista que Rambeau ganhou poder? Não sei. Além da abertura, temos o retorno também do comercial, das propagandas. E dessa vez, temos uma marca de papel toalha chamada Lagos. Sim. É uma marca de papel toalha e não o monstro do Resident Evil 4. É, tá bom. Então, vale recordar que quando os Vingadores estiveram em Lagos, localizado na Nigéria, Wanda acidentalmente destruiu um prédio, tentando conter uma explosão. Isso causou inúmeras mortes de civis. Então, na propaganda, parece que ela está querendo passar a impressão de que, não importa a gravidade da sujeira, é possível limpá-la. O grande momento do episódio fica lá pro final, quando Pietro Maximoff, que é o irmão da Wanda, toca a campainha e aparece. Rei Escalado. É, ele foi reescalado, isso foi quem comentou, foi a Darcy. E só que ao invés da versão que morreu lá em Vingadores Era de Ultron, o Taylor Johnson, eu acho que é esse o nome dele, quem aparece aqui é a versão dos filmes da Fox, dos X-Men, o Evan Peters. Então, essa foi a primeira vez que um personagem de X-Men apareceu aqui na produção do MCU, depois da aquisição pela Disney, né? Pode significar tanto a existência do multiverso e a chegada dos mutantes, né, no universo MCU,
como uma fase de luta da Wanda também pode ser, né? Que ela criou ali sem querer. Ou um simples easter egg, que não vai ter importância nenhuma ali, só colocaram mesmo. Mas isso eu duvido, né, galera? E vocês? O que vocês acham? Esses foram os easter eggs do quinto episódio. Se você achou mais, é só comentar aqui embaixo, deixar o seu like. E é isso. Fiquem todos com Deus. Eu sou o Tio Bob e fui que fui.